Boa tarde pesada! tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, falamos aqui de Curitiba e vamos falar uh, sobre consórcio, se consórcio tem juros ou não. Então, consórcio não tem juros, diferente do financiamento que você vai pagar lá uh, 1,99% ao mês, que vai dar quase 24% ao ano que vai dar 100% em 60 meses e 40 em 50 meses. Uh, para essa minha casa aqui, eu emprestei cinquenta mil reais no banco a uma taxa de e 1,39, e no final de tudo eu vou pagar e 99 mil para o banco. É praticamente 100% de juros. É claro que meu prazo é 120 meses, é, são 10 anos. É um prazo longo. Eu entendo que o banco está correndo risco, mas os juros é muito alto, por isso o consórcio é uma excelente opção para você evitar pagar esse tipo de juros, pagar esse tipo de coisa. então basicamente o consórcio não tem juros, ele tem a taxa de administração e ele tem o fundo de reserva. Quanto é a taxa de administração do seu plano? É uma coisa muito importante uh, de você perguntar quando você está adquirindo um consórcio aí é saber quanto que é a taxa de administração do plano. Então é eu vendi um consórcio por exemplo, de 40 meses e que a taxa dele era 10%. A taxa dele dava 2,5% ao ano. 10% de taxa em 40 meses. É, dava menos que isso. 40 meses é... Vai dar ah, praticamente 2,5% ao ano. Um pouco menos. É ridícula a taxa de diminuição de consórcio. É muito baixo. É, porque... Eu acredito que aí na em consórcio é bem menor que em financiamento. A forma que o consórcio funciona, de você dar uma garantia e tudo mais, é diferente do financiamento, acaba sendo muito atrativo. Então é, esse rapaz mesmo que eu vendi o consórcio da moto, ele tem a grana para dar um lance de praticamente 50% na moto. Eu acredito aí que em um mês, dois, ele vai ser contemplado no consórcio dele e ele vai economizar aí uma grana bem legal de juros então é, faça um planejamento é, tenha um sonho bem legal é, o que que você quer comprar em qual prazo quanto do teu orçamento você pode comprometer e faça isso uma compra racional uma compra planejada e vai valer a pena assim então tem plano que tem taxa de administração de 10%, tem plano de 12%, de 13%, de 15%. O mais alto que eu vi, mas era um, um uma taxa, era um período muito grande, foi 16%. Então, é basicamente essas taxas. Se você conseguir negociar a taxa, veja um plano melhor que se encaixa um prazo melhor para você e você vai fazer um bom negócio assim quer fazer um bom negócio comigo quer ter eu como seu consultor de consórcio e eu que vou ser é o cara que vou achar o melhor acordo para você me chama no meu WhatsApp ali ah, tá só curioso para saber o preço prospectar fazer um plano ah, para fazer um planejamento financeiro me chama também a gente troca uma ideia a gente conversa eu estou aberto aqui para vocês meu WhatsApp vai estar tá aqui na descrição do vídeo valeu Quer me seguir no Instagram, iagoDriver. Valeu, tchau, tchau.